Oi, gente! Que bom estar aqui com vocês novamente, né? Então, hoje eu vim trazer para vocês uma receitinha maravilhosa, fácil de fazer, deliciosa e que vocês vão amar, que é a berinjela empanada ou berinjela milanesa, como vocês preferirem, né? E gostaria antes disso pedir para vocês dar aquele seu like, aquele seu joinha, curtir o nosso canal e se inscrever para que vocês possam estar recebendo sempre as nossas novidades. Bem, gente, nós vamos iniciar agora, tá, a cortar a berinjela em rodelas com a casca mesmo, tá? Com a casca e tudo. Lava ela bem lavadinha, né? E cortar ela em rodelas de aproximadamente 1 centímetro, tá? Vocês vão cortando ela todinha. Tá bom? Assim mesmo já está bom, tá? Nesse sentido aqui. Agora vocês vão pegar um refratário. Vou mostrar pra vocês aqui a espessura da berinjela, ó. Tá vendo? 1 centímetro mais ou menos, aproximadamente. Agora vocês vão pegar um refratáriozinho. Deixa eu pegar esse aqui. Um refratário e vai colocar um ovo. Um ovinho, tá? E vamos colocar um pouquinho de sal. Já tem uma colherzinha aqui no meu sal que eu já deixo aqui dentro. Um pouquinho só, tá? Pra não salgar. Eu costumo colocar um pouco de sal em tudo que eu faço. Porque para que não salgue, né? O que acontece? Quando vocês temperam alguma coisa, quanto menos sal, melhor, né? Porque além de ajudar a não elevar o nível de pressão, também ajuda também. Aqui vocês vão colocar orégano, um pouquinho de orégano. Eu coloco também um pouquinho de pimenta, tá? Um pouquinho de pimenta para dar um gostinho. Eu gosto muito do açafrão da terra ou a cúrcuma, né? Como eles dizem, né? Como eles falam. Então eu boto um pouquinho só também, tá, gente? Um pouquinho à toa, tá? Só um pouquinho para dar um gostinho. A cúrcuma é muito boa, ó. Tenho esse hábito de fazer isso. E também o cominho, tem cominho aqui, mas eu vou colocar um pouquinho também. Eu gosto de bem temperadinho, tem que dar um gostinho todo especial aqui, tá? Ó, um pouquinho, então a gente pode utilizar até essa tampinha mesmo, né, com medida, né? Também. Bom, vamos bater. Olha como é que fica, gente. Olha como fica, tá vendo? É esse essa misturinha, tá bom? Então nós vamos passando aqui e vamos também, deixa eu colocar para cá e vou colocar aqui nesse outro atalhozinho um pouquinho de fubá mesmo, tá, gente? Eu gosto muito de utilizar o fubá, ele dá um gostinho bem legal. Então já estão aqui prontos os dois, tá? A misturinha do ovo com os temperinhos e sal. Então vamos colocar o fogo para aquecer. Aqui eu já liguei o fogo enquanto você está aquecendo. Vai colocar um pouquinho de óleo para aquecer. E eu volto com vocês daqui a pouquinho mais, assim que o óleo estiver um pouquinho mais quente, tá? Aqui o meu óleo já está quente, tá? Já deixei ele aquecer um pouquinho, tá? E aí eu vou passar aqui nessa misturinha que eu preparei a berinjela. De um lado ao outro. Olha como fica, gente. Olha que delícia. Isso aqui já tô até imaginando, olha. Muito bom, né? Daqui nós vamos passar aqui no fubá. De um lado ao outro. Nós vamos fritar. Olha, gente, que maravilha, né? Aqui vamos pegar o outrozinho também, pra puxar ali. E frita bem rápido, tá, gente? Vocês têm que até acelerar aqui. Eu tô aqui, mas
E frita bem rápido, gente, bem rapidinho. Então vocês têm que ser colocar para poder aproveitar o máximo, né, do espaço aqui que nós temos. Não vai demorar muito. Se fritar de um em um, vai demorar bastante. Vocês estão vendo aí? Eu vou para já já. Aqui, tá? Então, gente, nós vamos agora esperar dourar de um lado ao outro. Vou fritar aqui, tá? As berinjelas. Vou virar de um lado. Ó, já tá douradinha. Olha, gente, como tá ficando. Tá vendo? Olha aqui, deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Olha que maravilha. Tá? Então, você vai virando de um lado ao outro. Não tem erro. É muito fácil, muito prático. Fica uma delícia. Fica torradinho. Quem não gosta de berinjela, aprende a gostar com esse jeitinho que a gente está fazendo. Então, vocês podem experimentar aí na casa de vocês. Aqui já tá douradinho do outro lado. Olha, gente, a textura. Olha só que maravilha. Aqui eu já tenho dedo, olha aqui, olha. Mais outra, tá vendo? Eu vou desligar o fogo só pra mostrar pra vocês. Olha, gente, ai. O cheirinho aqui tá bom, viu? Aqui eu já coloquei mais pra fritar, tá? Pra gente terminar aqui de fazer todo o processo. Tá? E nós vamos retirar o restante das berinjelas. Bem, gente, olha, já terminei de fritar as minhas berinjelas. Tá? E agora eu vou provar essa berinjela que tá divina. Olha, gente, ai meu Deus. O cheirinho tá bom, tá? Olha como é que. Olha. Como fica? Olha, gente, a textura, olha aqui. Olha isso. Olha isso. Não tem como resistir. Não tem. Eu vou ter que provar. Gente, olha só, fica maravilhoso, tudo de bom. Vocês podem fazer na casa de vocês e provar e contestar que realmente fica muito. Olha, gente, fica tudo de bom, muito bom mesmo. Vamos provar? Delicioso. Gente, isso é muito gostoso. Nossa, essa berinjelinha. Quem não gosta de berinjela, aprende a gostar desse jeitinho aqui. Porque fica muito torradinho, muito sequinho e muito bom, gente. Olha, que delícia. Gente, olha só.